gente vai fazer o turnaround, tá? Do último blues que a gente fez. E depois, no fim da aula, eu toco ele inteiro. Turnaround vai ser bem simples, ó. Fazer explicado, tá? Primeira parte é um si com sétima, são só três dedos, eu vou deixar a posição aqui. Segunda parte é um lá com sétima, dois únicos dedos. E o último acorde é um mi, ou mi com sétima, tanto faz, tudo bem? E vai ter uma frasezinha. Eu vou começar então o turnaround de trás para frente, fazendo a frase, ó. O que eu fiz aqui? Coloquei o dedo médio na casa 2, corda 3, anelar na primeira corda, casa 2. E arrasto, faço um slide, tá? Faço um slide até a casa 4 e toco a corda de baixo, a corda mizinha, ó. Mais uma vez, mais lento ainda. Vamos fazer tudo, tá? Si, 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 lá, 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 mi. E o solo. Tudo bem? Mais uma vez. Bem devagar. Si, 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 lá, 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 mi. Vou fazer o blues completo mais o turnaround, ok? Eu quero que você faça tudo isso o mais lento possível, tá? Mais devagar e fragmentando. Primeiro eu faço a primeira parte, depois eu estudo só o solo final, depois o turnaround completo, tá? Sempre contando, presta bem atenção no vídeo, que eu vou verbalizando o que eu toco. Eu acho bem interessante estudar dessa maneira, tá? Que é uma maneira de você deixar, fazer com que o cérebro trabalhe, entendeu? Trabalhe mesmo e ele comande a sua coordenação, certo? Bons estudos aí.